Iremos iniciar nossa segunda aula de geografia, certo? Nós estamos trabalhando primeiros habitantes locais, né? Capítulo 1, a composição e diversidade da sociedade local. Então, na página 178, nós temos aqui, nós vamos falar sobre, nós estamos falando sobre as comunidades, certo? Então vamos falar aqui, ó, todos nós participamos de diversas comunidades, de diferentes comunidades, né? Com objetivos, pessoas e lugares diferentes, ok? Então, as diversas comunidades que você frequenta tiveram um começo e ao longo do tempo foram frequentadas por diferentes pessoas que deixaram suas marcas. Nós temos aí no nosso livro, na página 178, certo? Um pouquinho, falando um pouquinho disso, mas vamos observar as imagens a seguir dos arcos na Lapa, né, que fica no Rio de Janeiro, por volta dos anos de 1790 e atualmente. Olha só. Vocês estão vendo aí ela no passado, né? E atualmente, ok? Então, tá falando justamente que as comunidades elas passam por transformações ao longo do tempo, e que as pessoas que passaram, cada uma vai deixando um pouquinho, né? Contribuindo para essa história. As comunidades fazem vários usos e dão diferentes funções a determinados espaços. Dessa forma, as paisagens são transformadas no decorrer do tempo. Será que o colégio que nós estudamos, ele sempre foi desse jeito? Não, né? Ele passou por várias transformações ao longo do tempo. Voltando ao exemplo da sua comunidade escolar, ela só foi possível no momento em que a escola foi planejada e construída. E nós sabemos que nós temos nossos diretores, né, que eles planejaram, eles projetaram, né, e a escola atualmente ela está no formato que ela é hoje. Eu, como estou na casa faz muito tempo, eu cheguei no Presidente Médici, como vocês já sabem, que eu faço parte dessa história. Há 33 anos, eu cheguei no Presidente Médici com 22 anos. Hoje eu tenho 55 anos, portanto, eu faço parte dessa história há 33 anos. Eu cheguei a ver algumas transformações, né? Mas antes da minha chegada, ela também já havia passado por algumas transformações. Que a história do Presidente Médici começou, né, que ela era uma casa, quando a Nécia morava, na realidade ela morava em uma casa que não era aquela, ela era antes um pouquinho mais nessa mesma rua, era a casa dela, depois que ela dava aula de reforço, né? Então, surgiu daí a ideia, né, o projeto de transformar na escola, né? O projeto da Dona Nessa, que é a escola. As pessoas responsáveis pela construção da escola certamente foram muito importantes para que sua comunidade escolar existisse. Nós ainda temos os nossos diretores, nós ainda temos a felicidade de termos os nossos diretores, né? Mas nós sabemos que ao longo do tempo ela passou por várias transformações. Quando eu cheguei no Presidente Médici, nós tínhamos, não tínhamos o campo, aquela parte do campo, não existia aquela parte do campo. Nós tínhamos a frente da escola, essa frente que vocês tem hoje não era desse jeito, era uma frente mais simples, não era sofisticada do jeito que é hoje, certo? Então,
Ao longo do tempo, dos anos, a escola foi participando por algumas transformações para melhorar, para dar melhor condições para seus alunos e para seus funcionários. Certo? Então, que tal pesquisar mais da sua comunidade escolar? Busque informações e preencha o formulário em seu caderno. O nome da nossa escola, para começar pelo nome da nossa escola. Antes, o nome da nossa escola era Instituto Educacional Presidente Méz. Hoje é Colégio Presidente Méz. Então, começa daí a mudança, né? Data de sua fundação. Nosso colégio ele foi fundado pelos nossos diretores Anésia Feitosa e Antônio de Pádua no dia 1º de março de 1971. Portanto, já temos 50 anos, né? 50 anos de fundação, que é a resposta da terceira questão. Nome dos fundadores da escola, eu já falei várias vezes, né, que são os nossos diretores. Atualmente, a filha deles, né, a Ricarda, que é a filha mais velha do casal, ela está na parte de supervisão pedagógica, certo? Que os diretores, os fundadores são Anésia Feitosa e Antônio de Pádua, certo? Destaque algumas pessoas que foram muito importantes para a sua comunidade escolar. Eu, particularmente, conheci vários coordenadores. Nós tivemos o coordenador Carlos Nogueira, que não está mais conosco, né? Tá com o Papai do Céu, faz parte lá dos anjos, né? Mora com os anjos. Nós temos a nossa ex-coordenadora também, a Arilda Garcia, nossa coordenadora Arilda. Alguns professores que fizeram parte, como nós temos o professor Paulo César, professor Salete, tesoureira como a Ivoneide. São tantas pessoas que já passaram pela nossa escola, gente, que se eu fosse dissipar, eu ia passar horas e horas dizendo o nome deles, porque como a nossa escola tem 50 anos de fundação e eu trabalho nela há 33 anos, eu já vi muitas pessoas passarem pela escola e muitos voltarem, né? Nós temos agora um professor voltando. Recentemente, agora para esse segundo semestre, nós temos um ex-professor nosso voltando para casa novamente, certo? Descreva qual foi o papel dessas pessoas na comunidade escolar. Nós tivemos a dona Bernadette, que foi funcionária da escola, que ela contribuiu assinando os documentos. Tivemos a dona Jo também, que trabalhou durante muito tempo como secretária da escola, ela que assinava os documentos. Hoje, nossa secretária da escola é a Alane, que faz o mesmo trabalho da dona Jo, certo? Então, essa atividade é a atividade da página 178, eu já respondi com vocês oralmente, né? Então, existem as diferentes comunidades. Nós temos aqui uma comunidade do campo em cima e nós temos a comunidade da cidade, né? Então, aqui nós temos uma cidade do interior, né, da Bahia, né? E nós temos uma cidade de maior, né? Então, existem vários tipos de comunidades. São cidades de diferentes tamanhos, né? Você já observou que existem muitas comunidades e elas representam diferenças entre si. No campo, por exemplo, suas comunidades apresentam características particulares. Isso tudo vocês podem acompanhar na página 179, né? Uma vez que as moradias estão distribuídas de áreas maiores e o ritmo de trabalho é dado pelas condições naturais. Já na cidade, nós falamos no segundo parágrafo do campo, né? Na cidade dos campos. E as cidades? As comunidades na cidade, as pessoas vivem mais próximas umas das outras, né?
São formadas por grupo de pessoas que podem ser muitas ou poucas, dependendo do tamanho da cidade. Então, em cidades grandes, as comunidades são formadas pelas pessoas que vivem no mesmo bairro. Já em cidade pequena, a comunidade pode abranger todos os seus habitantes. Então, as cidades, dependendo do seu tamanho, se for grande ou pequena, ela abrange, se for uma comunidade pequena, ela abrange todos os seus habitantes, né? Vamos falar um pouquinho dos povos indígenas, que estão muito presentes na nossa história, né? Por conta deles terem sido os primeiros habitantes do Brasil, certo? Então, povos de uma comunidade indígena. Vocês vão acompanhar na página 180, certo? São diversos povos que contribuíram para a formação de diferentes tipos de comunidades, né? Então, vamos conhecer alguns desses povos e um pouco da história. Os indígenas foram os primeiros povos a habitar o Brasil. Formavam grandes comunidades, cada qual com características próprias, né? De maneiras de construir suas moradias, seja nos rituais religiosos ou mesmo na maneira de obter os seus alimentos e outros recursos necessários. Então, eles tinham características próprias, né? Mesmo sendo indígena, eles tinham suas características próprias. Esses povos ocupavam grandes territórios e viviam em relação direta com a natureza e dela obtinham quase tudo que necessitavam para sua sobrevivência. Então, eles, o que nós estudamos é que realmente eles tiravam da natureza tudo que eles precisavam para sobreviver, né? Com recursos obtidos da natureza, eles desenvolveram diversas atividades produtivas, como nós falamos na nossa aula de história, né? Que eles se destacavam na parte de cestaria, né? Eles faziam cestas, trabalhavam com cerâmicas, na agricultura, entre outras atividades, ok? Então, nós temos aqui, olha só a beleza desse indígena, né? Que vem a ser as cestarias. São atividades relativas à fabricação dos cestos, né? Atualmente, muitos grupos indígenas vivem em áreas demarcadas em regiões florestais, formando comunidades. Porém, muitos deles vivem no campo e nas cidades, onde contribuem para a formação das comunidades locais com sua cultura e sua maneira de viver. Nós temos muitos índios, que se destacam também nos estudos, né, gente? Que eles estudam para poderem contribuir, para poderem ajudar a sua comunidade, né? Nós temos aí muito exemplo de indígenas formados, né, que lutaram para se formar, para trazer uma melhor condição de atendimento para os povos das suas tribos, certo? Então, aqui nós temos algumas casas da cidade de Olinda, né, em Pernambuco, com as suas características, né, da época colonial, certo? A época em que os europeus chegaram no Brasil, eles trouxeram, muitas coisas, que deixaram de herança, né, para nós. Então, são muitos marcantes os traços da arquitetura, né, dos portugueses nessa cidade de Olinda, né? Então, os portugueses chegaram oficialmente às terras que atualmente abrigam o Brasil em 1500, conteúdo da página 182, certo? Então, data que durante muito tempo ficou conhecida como descobrimento do Brasil. A chegada dos portugueses
iniciou uma série de modificações nas comunidades locais, uma vez que eles trouxeram novos produtos, utensílios, ferramentas e etc. Mas os portugueses também encontraram muitas coisas que não conheciam. Também eles aprenderam com os índios, né? Como na maneira de viver dos índios e o contato direto que eles tinham com a própria terra. Assim como os portugueses influenciaram os indígenas também tiveram importante papel na vida dos portugueses, né? Na maneira de viver dos portugueses. Isso originou uma nova cultura, né? Então, juntou o que os portugueses, as coisas que os portugueses sabiam com a sabedoria dos índios, então deu-se assim, originou, né, uma nova cultura. Muitas comunidades que existiam atualmente, que existem atualmente, apresentam grande influência da cultura portuguesa, pois em muitos casos portugueses e os indígenas fundaram diversas vilas, que mais tarde se transformaram em cidades. Algumas se tornaram grandes cidades, enquanto as outras continuam pequenas e guardam até hoje as marcas deixadas pelos portugueses e pelos indígenas. Então, essas cidades pequenas, né, elas têm grande riqueza, né, da herança que daquela época do descobrimento do Brasil deixada, né, por eles. Então, vamos para a página agora 190 e 183. Falando sobre o português. Agora, essa página 183 tem o quê? Com a mão na lupa. Todos nós temos um nome, um sobrenome, né? O sobrenome nos dá identidade de família, está relacionada à nossa antecedência, quem veio antes da gente, né? Pessoas que viveram antes de nós, como os nossos pais, avós, bisavós e etc. Por isso, a maioria do sobrenome é muito antiga e teve origem de outros locais. Nós herdamos muitas coisas dos europeus, né? Então, nós vamos já ver as comunidades que vieram da Europa. Quem veio em maior quantidade, nós vamos ver num gráfico daqui a pouco, certo? Então, vamos investigar, vocês vão investigar, né? Se a sua comunidade, que existe muitas famílias com sobrenome em origem portuguesa. Preste atenção nas instruções. Então, você vai ler essa página aí, depois vocês vão ver a tabela da página 37, certo? Para poder responder essa atividade proposta da mão na lupa, tá certo? Vocês poderem responder direitinho. Aí tem as orientações que você deve procurar o material de apoio. Vamos falar um pouquinho agora sobre os africanos, né? Esse conteúdo sobre os africanos você encontra na página 184, certo? Os africanos, depois que os portugueses chegaram ao Brasil, diversos povos de origem africana foram escravizados e forçados a vir para cá trabalhar nas lavouras de cana-de-açúcar, que naquela época era um produto muito valorizado no período colonial, certo? Então, os africanos também trouxeram muito conhecimentos que foram incorporados, né, pelos portugueses e pelos indígenas, da mesma forma que eles assimilaram informações das culturas daqui. Até hoje existem comunidades tradicionais chamadas de quilombolas, que fazem referência às vilas constituídas de africanos que fugiam da escravidão. Nós temos os quilombolas, né? Os quilombolas, que eram vilas, né?
que foram construídas para abrigar os escravos que fugiam, né, daquele sofrimento dos senhores de engenho, né? Eles apanhavam muito. Então esses quilombolas, as vilas, né, acolhiam esses escravos que sofriam tanto, certo? E são que vêm a ser escravizados, são aqueles que são privados da liberdade, né? Que se tornam sempre propriedade de alguém. Ainda na página 184, nós vamos falar sobre como era a vida do quilombolas, né? Do quilombo dos Palmares, certo? Quilombo dos Palmares se formou em uma área onde atualmente fica a divisa entre Alagoas e Pernambuco. No começo era composto exclusivamente de africanos, né? Os africanos que vinham fugido do trabalho dos escravos, eles eram escravos nas fazendas, né, de plantação de cana-de-açúcar. Então eles fugiam para não apanhar, porque trabalhavam demais, apanhavam muito, então eles fugiam e encontravam abrigo nesse quilombo dos Palmares, certo? Mas nos anos 100 de existência do lugar, índios e brancos marginalizados também se juntaram à população negra, né? No auge, Palmares era um povoado grande para os patrões da época. Abrigava 20 mil habitantes e incluía nove aldeias chamadas de mocambos, certo? O Quilombo dos Palmares foi uma grande comunidade formada por pessoas que buscavam liberdade e que encontraram na união uma maneira de resistir. Então, eles eram muito unidos e eles resistiam aos sofrimentos que os senhores dos engenho, causavam a eles. Nós vamos falar agora dos outros povos que chegaram ao nosso país e que também contribuíram com a sua cultura, né? Que deixaram para nós brasileiros herança na sua cultura. Durante os primeiros anos de colonização, o Brasil se formou da mistura de indígenas, portugueses e africanos. Mas com o passar do tempo, outros povos vieram para o Brasil em busca de um lugar para viver e construir um lar para as suas famílias. Eles vinham para o Brasil à procura de dias melhores, né? Esse movimento de pessoas de um lado para o outro é conhecido como migração. Quando você sai de um lugar para o outro, você está passando por um processo de migração. Esse processo de migração pode ser migração interna ou externa, né? E teve influência na formação do povo brasileiro em diferentes regiões do nosso país. Porque quem chegava de outros países ia contribuindo com a sua cultura, né? Com seus conhecimentos. Então, nós temos na imagem 186 imigrantes no Brasil. Nós temos lá embaixo uma tabela, né, com os nomes de italianos aqui no gráfico, portugueses, espanhóis, sírios, japonês, alemão, entre outros, né? Então aqui nós temos o quê? Que dominou no Brasil nos anos de 1884 a 1959 a chegada dos italianos, mas nós tivemos vários outros povos também que vieram, né? Que eram imigrantes no Brasil, certo? Logo após o período colonial, novos grupos de europeus migraram para o Brasil, principalmente para
os estados do Pará, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e São Paulo. Era um momento em que muitos países da Europa enfrentaram várias dificuldades, uma série de dificuldades na economia, né? E não existia trabalho para as pessoas. Por isso, milhares de portugueses, alemão, italiano, espanhóis, sírios, libaneses, japoneses, poloneses, ucranianos, chilenos, turcos, entre outros, vieram de seus países de origem para o Brasil, onde passaram a realizar diversas atividades produtivas, como agricultura, pecuária e produção industrial. Nós iremos ver daqui a pouco as contribuições que alguns deles deixaram, quer seja na arquitetura, quer seja na agricultura, na lavoura, né? Então, aqui nós temos o japonês, a herança dos japoneses. Aqui nós temos as casas, né, com as características dos italianos, com a parte da arquitetura dos italianos, e aqui as arquiteturas do alemão, né? Então, como percebemos no gráfico da página anterior, né, vocês viram no livro de vocês, você encontra na página 186. O Brasil recebeu um grande número de imigrantes que, atraído pelo trabalho nas lavouras de café, construíram diversas comunidades em nosso país. Como podemos perceber, a população de um lugar como o Brasil é resultado da reunião de diversos povos de diferentes países no planeta. Esses povos nos trouxeram muito das diferentes culturas e de maneiras de viver deles. Podemos observar isso em aspectos como na culinária, nas vestimentas, no hábito de religião e até mesmo nas construções, né? Como vimos, vários povos contribuíram para a formação das diversas comunidades brasileiras. Diferentes culturas fazem parte da imensa riqueza humana existente no nosso país. Isso devemos sempre respeitar todas as pessoas que nos cercam, né? Porque cada um deles contribuíram, né? Fizeram parte, fazem parte da construção da nossa cultura, ok? Na página 187, ainda na página 190, aqui é a página 190, nós temos aqui falando sobre a imigração interna, viu, gente? Na página 190. 190, essa imagem aqui é da página, esse conteúdo é da página, não da página 187, mas da página 190, certo? Nós temos a definição do que vem a ser fluxo migratórios, né, que é a corrente de imigração, deslocamento populacional, as pessoas que saíam de um local para o outro. O que vem a ser migrações internas, certo? As primeiras vilas e cidades do Brasil surgiram no litoral brasileiro, pois os colonizadores e depois os migrantes chegaram pelo mar. Nós falamos, né, nas caravelas. As primeiras migrações internas foram decisivas para a cultura do povo brasileiro. Se misturassem e espalhassem por todo o nosso país. Essa migração sempre tiveram relacionada à busca de melhores condições de trabalho e de vida. Por isso, esse tipo de fluxo migratório seguiam de locais com menos condições de trabalho e renda para aqueles que apresentavam melhores oportunidades. Ao longo do tempo, os lugares
que apresentavam boas condições econômicas e trabalho foram influenciados pelas mudanças que aconteceram devido aos fluxos migratórios. Então, nós vamos para a nossa ficha ver as páginas 97, para fazer juntinho comigo, tá certo? 98, 100 e 101. Então, vocês vão circular na página 97, né? As pessoas que fizeram parte das primeiras comunidades formadas. São os primitivos, né, gente? Circularam? Ok. Vamos para a segunda questão. Na segunda questão, vocês vão marcar a alternativa correta relacionada às atividades desenvolvidas pelas primeiras comunidades humanas. Que é que eles faziam, né? Os homens da caverna. Eles caçavam e coletavam seus alimentos. Não possuíam lugar fixo, né, para morar, eles viviam mudando, certo? Eles precisavam se defender dos animais selvagens e eles viviam em relação direta com a natureza, né? Eles precisavam da natureza para sobreviver. Na página 101, vocês vão observar o quadro, né, abaixo, e vão fazer uma legenda para explicar o que está acontecendo, né? Aqui nós podemos observar pelas caravelas que foi a chegada dos portugueses, né? E a presença dos indígenas como habitantes nativos, ou seja, como pessoas que moravam naquela terra. Nativo quer dizer que são daquela terra, né? Desse local específico, certo? Na segunda questão, vocês vão desenhar objetos que façam parte da cultura indígena, certo? Esqueçam de desenhar os objetos que eles usavam para pescar, né? Que eles usavam para caçar, as casas dele. O que eles usavam para se enfeitar, certo? Na página 102, vocês vão escolher um dos objetos que produzido pelos indígenas, que você desenhou, vão pesquisar e vão descrever para que, qual a utilidade desse objeto, certo? Na quarta questão, você vai pintar de verde o que são de origem indígena. Então, vocês vão pintar o quê? Os nomes que são de origem indígena. Vão pintar tamanduá, jacaré, tapioca, sabiá, copacabana, paçoca. Paçoca, aipim, pipoca, amapá e pereba, certo? São as palavras de origem indígena, né? Página 102. Nós finalizamos mais uma aula de português com a imagem que representa a migração, né? Pessoas saindo do seu local de origem, possivelmente atrás de uma, à procura de uma vida melhor. Nós finalizamos mais uma aula de geografia, nossa segunda aula de geografia. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.